Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe, seu corretor do Brasil. Tudo bom, gente? Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Como é que tá o verão aí? Olha só, porque eu quero te mostrar essa casa maravilhosa, mobiliada, decorada. Tá ficando pronta, faltam algumas coisinhas ainda. Você pode ver que ainda tem algumas caixas, algumas coisas ali. Até deixei ali, nem tirei, nem limpei, para mostrar para você que a casa ainda falta alguns detalhes, mas já tá de apaixonar essa casa aqui. Quero te mostrar ela. Ela fica aqui no condomínio Enseada, Lagos de Xangri-Lá. Ela tem 437 metros quadrados. O valor dela é R$5.500.000. Tem a condição de pagamento facilitada para pagar. O terreno tem 450 metros quadrados. Valor de condomínio R$1.100, tá bom? IPTU em média de R$7.000 por ano. Vamos lá conhecer então essa linda e maravilhosa casa que tem com uma condição especial de pagamento. Aqui é a garagem abrigo para dois carros, aqui ainda tem uma caixinha de papelão, aqui ainda tem algo da mesa de sinuca que chegou agora há pouco, novinha. O meu colega Fernando está aqui e ele vai abrir a porta da casa para gente e nós queremos te dar as boas-vindas. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao imóvel que pode ser o seu imóvel. Deixa eu te mostrar o meu colega Fernando. Olha aqui, tá ele, ó. Aí, Fernandão, vamos... Casa maravilhosa. Vamos mostrar, fazer um tour pessoal dessa casa aqui? Com certeza. Olha só, gente. Olha o detalhe do piso dessa casa aqui. Olha que maravilhosa esse piso aqui. Um piso porcelanato de 1x1 polido, com os detalhes rajados que imita um granito calacata. Maravilhoso isso aqui, gente. Aqui, então, a sala do imóvel living... Pé direito alto, olha aqui o tamanho dessa sala, gente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pessoas aqui no living. Lareira a lenha, pé direito alto. Essas cortinas aqui são automatizadas, essa aqui também, gente, ó. Vou fazer um panorâmica daqui. O pessoal vê, olha só. Olha que bonita essa mesa de centro aqui, gente, ó. Maravilhosa, né? Ali o lavabo e tem uma suíte, eu vou te mostrar. Aqui tem um cassete central, lá tem mais outro cassete central. E ali em cima, aqui no living, no pé direito, tem mais um ar-condicionado. Eu vou te mostrar detalhe por detalhe. Aqui o aparador do hall de entrada da casa. Tem um vaso lindo, maravilhoso ali. Olha só, gente, aqui ó, um detalhe do lavabo bem interessante. Tá desligada aqui a luz, tá? E a chave tá aqui, ó. E essas chaves todas têm um LEDzinho, mesmo estando escuro, você sabe onde é que está a tomada. Olha que bacana, ó. Agora eu vou ligar aqui. Esse aqui é o lavabo da casa. Olha que legal essa porcelana aqui, gente, ó. Parece um barco. Bacana, né? Aqui um espelhão redondo. Esse sou eu, também um pouco redondo, né? Aqui a parte do lavabo, né? Ah, tem que rir um pouquinho, né, Fernando? Com certeza, vamos rir um pouquinho. Ó, aqui a suíte, tá, gente? Térrea da casa. Fernando, a gente chama a suíte do vovô, né? Ou a suíte da vovó. Acho que tu não se enquadra ainda no suíte do vovô, né? Ainda não, né? Mas eu espero um dia me enquadrar, né? Esse belo presente aqui, né? Olha só, aqui então o banheiro da suíte térrea. Olha que bacana, gente. Aqui, ó, todo já com box, com a cuba também. Lindo, maravilhoso aqui. Já também com ar-condicionado split aqui embaixo, gente, ó. Essa aqui, então, é a suíte térrea, tá, gente? A suíte aqui de baixo. Um detalhe que eu não comentei, passei aqui sem querer. Todas as suítes, tá, tem piso aquecido. A casa tem piso aquecido praticamente em todas as áreas, tá bom? E isso é muito bom para quem vem morar no inverno. A nossa praia faz calor bastante no verão e faz muito frio no inverno. Só não neva aqui por causa do mar mesmo. Olha que lindo esse living, ó, pé direito alto. Bacana, né? Vou mostrar aqui, Fernando, ó, pro pessoal. Agora vamos para a melhor parte da casa. A melhor parte da casa. Principalmente para nós gaúchos. Sinuca? Não. Sentar na mesa e ver o lago também? Não. A melhor parte é a parte de fazer churrasco, a parte gourmet. Olha só, gente, ó, enquanto você tá aqui jogando a sinuquinha, até tá com plástico, ó. Esse... plástico só tem direito de tirar o proprietário da casa. E isso é algo interessante, desbravar a mesa de sinuca que compõe a casa. Olha que lindo aquele painel de cristal ali, gente. Ali são duas cristaleiras, tá? Do lado aqui. Vamos mostrar ali de perto, Fernando, para o pessoal ver? Olha só, eu gosto de mostrar detalhe por detalhe. Ó,
Aqui, gente, olha o puxador aqui, ó. Vamos abrir aqui. Olha que lindo isso aqui, gente, ó. Maravilhoso, né? Aqui tem um nicho, gente, ó. Tem uns decorações. Olha que legal isso aqui. Aqui tem outra cristaleira, ó. Então tem bastante espaço para você guardar aí as suas taças de cristais, taças de ouro, né? Vasos de Murano, como você quiser. Agora sim, Fernando, vamos para a parte do churrasco. Será que já tem carne assando aí para nós? Vamos fazer um churrasco aí para comemorar junto com o proprietário que vai adquirir a casa, né? Com certeza, viu? Aqui é nosso imobiliário, nós se propomos a assar o churrasco para os clientes que compram casa. Isso é lei e a gente faz aqui a nossa imobiliária. Olha só, aqui a gente tem uma ilha de Branco Paraná, 2, 4, 5 banquetas em couro e madeira, maravilhosas. Aqui a gente tem, gente, ó, uma... Deixa eu ver. Isso aqui é uma lava-louça. Uma lava-louça. Aqui as gavetas. Bem espaçosas. Vou abrir essa outra aqui para eu te mostrar. Olha aí, bem espaçosas. Aqui uma torneira monocomando, água quente e fria. Torneira aquelas de cantores casuais. Olha, vocês estão dizendo que a minha voz é bonita, mas eu não vou cantar, hein, gente? Só quando você que tá vendo no canal comprar uma casa, aí eu canto aqui e a gente bota no canal quando você comprar, tá bom? Olha só, gente, é bom a gente brincar um pouco, né? A lançada do desafio, comprou a casa, o corretor canta pra vocês. Sabia, Fernando? Tem que cantar. Ó, aqui um fogão cooktop, exaustor, tá, gente? Tem LED no exaustor aqui. Olha só, gente, ó. 2, 4, 6, 8 gavetões gigantes aqui, dá para guardar muita coisa aqui. Olha só, faca para o churrasco não tem problema, tem bastante espaço. Olha só, gente, ó, muito espaço. Deixa eu mostrar a nossa churrasqueira, que é a protagonista aqui dessa parte. Aqui a gente tem então um cooktop a gás, tá, gente? Aqui nós temos uma grelha, que é uma paeja, e aqui os espetos, tá, gente, são automatizados. Deixa eu apertar aqui, ó. Aí, ó, os espetos ficam girando, gente, olha aí, que bacana. Dá pra jogar uma partidinha lá, né, de vez em quando, e dar uma olhadinha aqui, né? Com certeza, espeta a carne ali, deixa o fogo, e a carne vai automaticamente assando ali, gente. Então, deixa eu te mostrar agora aqui, ó. Aqui a gente tem uma geladeira side by side, Electrolux. A gente tem lá a nossa torre quente, que é o forno e o micro e o forno, prontinho ali, totalmente integrado. Olha aqui, gente, ó. Olha só, olha a vista, olha o lago lá. Já vou lá fora te mostrar, só na corrida aqui te mostrar, então, a área de serviço. Nós temos mais um dormitório de serviço aqui, ó. Então, eu acabei de entrar aqui, ó, a minha direita aqui é a entrada da área de serviço, ó. Área de serviço equipada com máquina de lavar, com armários. Aqui a gente tem mais armários aqui, gente, ó, que é uma dispensa. Olha quantos armários você tem. Aqui dá para colocar outra geladeira ou um freezer aqui, de primeiros socorros, para não acabar a bebida, né? Aqui, então, o quarto de serviço. Ou a dependência empregada, ou pode ser o quarto de jogar. Como assim, Diego? Você joga tudo que sobrar, joga aqui dentro. Joga tudo aí, né? Ó, aqui o banheiro dele, gente, um banheirinho muito bom também, ó. Então, nós vimos aqui, então, a parte de baixo da casa. Agora, nós vamos te mostrar a área de lazer da casa aqui. A parte da piscina. Vamos lá conhecer? Vem cá com a gente então, olha só. Gente, quero agradecer vocês. O canal completo essa semana, esse mês, 8 anos de visualização. Sendo que o canal cresceu mesmo faz 1 ano e meio, 2 anos. Quero agradecer de coração, vocês são demais. Cada visualização é um presente que você dá para mim, um incentivo para não deixar de parar de fazer material, tá bom? E também atender clientes, a gente já vendeu já para clientes da China, da Europa, clientes de São Paulo, do Rio de Janeiro. E com certeza você pode comprar uma casa com a gente aí, é só você agendar, agilizar com o nosso corretor, nós vamos te atender. Se quiser eu te atendo pessoalmente também, tá bom? Eu também vendo, gente, sou corretor, também preciso vender, tá? Não faço só vídeo. Olha só, vamos voltar aqui na parte de trás da casa. Olha que fachada linda, gente, olha os detalhes, ó. As curvas, as retas da casa, é maravilhosa essa fachada aqui. Aqui a gente tem uma piscina, tá, gente? Essas pedras brancas chama-se pedra caxambu, tá? Por mais quente que esteja o sol, ela não aquece, tá bom? Aqui a gente tem uma piscina de concreto, toda ela pastilhada, com luzes RGB,
com hidromassagem. Ali nós temos uma banheira de hidromassagem. Tô caminhando aqui, gente, olha que perigo. Aí o corretor cai, né? Tô caminhando aqui, mas dá pra caminhar tranquilo, ó. Aqui então, gente, uma banheira de hidro com luz e com massagem aqui também. Ela tem espera para aquecimento, tudo prontinho, se quiser, até inclusive o proprietário já deixa ela prontinha para aquecimento. Ali um banheiro auxiliar ali atrás da caixinha do gás, tá bom? E olha a vista aqui, vamos mostrar a vista aqui, Fernando, para eles. Olha só a vista aqui, gente, ó, na beira do lago, ó. Notem, tá, gente, que o lago ele tá um pouco baixo, tá bom? Porque a chuva aqui no verão fica um pouco escassa. Normalmente a água vem até que assim, ó. Olha como tá baixo o lago aqui, Fernando. Nós podíamos fazer uma canaleta e botar uns canos de São Paulo pra cá, né? Vamos fazer uma dança da chuva? A dança da chuva também pode. Ó, o pessoal tá andando de stand-up e caiaque, mas se continuar vai ter que andar de troller no meio do barro aqui, né? Tô brincando, gente. Lago nunca seca, tá, gente? Pelo menos nunca secou. Vamos lá conhecer a parte de cima então, Fernando, da casa? Olha que vista maravilhosa, gente. Beira do lago, fundos norte, sol da manhã nasce lá, se põe aqui, tá, gente? Vamos lá então conhecer a parte de cima da casa. Gente, essa casa tem 5 suítes, tá? E tem 2 suítes master com banheira de hidromassagem. Isso são pouquíssimas casas que tem hoje. 2 banheiras na casa, né? Vamos botar assim, 2 suítes principais. Aí, para não dar briga, então, fica 2 suítes a critério de você, comprador, né? Ó, aqui embaixo você pode fazer outra adega, o pessoal faz, né? Ou colocar aqui as bicicletas gurizadas, ou fazer uma brinquedoteca, tem esse espaço aí. A escada revestida aqui, gente, com um granito, então, branco Paraná, corrimão de aço inox com vidro. E aqui em cima a gente tem um mezanino, mais uma sala de estar, quero te mostrar. Olha só, gente, ó, tá direito alto da casa, bacana, né? Olha aqui então, ó, nós temos aqui um espaço que foi decorado aqui com tapete, né? Tapete de, acho que é tapete de vaca, não sei, ou de boi. De boi também, né? 2 poltronas maravilhosas, abajur, quadro ali, espera para mais um ar-condicionado. Vamos começar pelo começo aqui de cima, Fernando, ó. Aqui então, uma suíte casal, abertura automatizada. Deixa eu apertar aqui, ó. Enquanto vai abrindo, eu vou falando para vocês. Painel de televisão, LED na volta, ar-condicionado já tá aqui. Olha que legal essa cama de casal, olha o LED ali atrás. Ó. Eu tenho um detalhe aqui, Fernando, que sempre quando eu gravo um vídeo, eu passo a mão aqui na cabeceira, ó. Isso aqui é um tecido, tá, gente? Olha que legal. Ó, 6 travesseiros, dá para você brigar com seu marido e não ter problema de errar. Tem 6 tentativas. Ó, guarda-roupa gigante, 2 portas, espelhado, né, gente? Isso aí só deixa a pessoa um pouco mais gordinha, mas não dá nada. Ó, ei, botei a mão no vidro, vou apanhar da faxineira aqui. Olha só, bastante espaço aqui, gente. O Fernando abriu aqui a sacada. Pode abrir. Ah, tá aberto ali já, já vou te mostrar. Aqui o banheiro, então. Aqui com box, ó. Olha que legal esse porcelanato. Tá bom assim, Fernando. Olha só, deixa eu te explicar aqui. Aqui nós temos uma porta-janela grande, desde baixo até em cima, ó. Mas note que tem um vidro aqui, gente, ó, para dar a sensação de segurança, né? E para quem tem um pet ou criança, então tá seguro. Mas ao mesmo tempo é uma porta-janela, então entra bastante sol, bastante iluminação, bastante visibilidade e vento aqui também, gente. Olha só o pôr do sol na cama, olha só que legal. Tá na hora de acordar já, é de tarde, né? Vamos lá, então, mostrar a próxima suíte, então, gente. Ó, lembrando que todas têm piso aquecido, tá bom? A casa é completa, essa casa aqui, gente. Tem tudo. Condição de pagamento, localização, toda equipada. Aqui, a segunda suíte aqui de cima, 2 camas de solteiro. A cabeceira da cama é a mesma. Tecido com MDF. Já vem com televisão, painel. Aqui a gente tem também já um ar-condicionado split. Aqui o banheiro, então, da segunda suíte aqui de cima. Ó, aqui também nos banheiros, ó, gente, ó, piso aquecido, ó, aquecedor de piso. Vamos lá agora então, Fernando, conhecer as 2 suítes principais. As suítes master. Essas são sensacionais. Vamos começar pela da esquerda, vamos deixar a mais top por último. Então,
Seja bem-vindo, seja bem-vinda à suíte da sua casa. Olha o tamanho desse quarto, meus caros. Todo com tecido. Gente, essa aqui é uma cama mega queen, eu acho. Grande pra caramba essa cama aqui. Cabeceira aqui, gente, ó. Vamos encostar nela aqui pra você ver, ó. Ó, ripado, LED e tecido. Aqui nós temos uma porta-janela que abre pro lago. Eu vou te mostrar na outra suíte. Olha que painel bem bonito, cara. Aqui, ó. Duas poltronas aqui pra você sentar, calçar o sapato. Ar-condicionado. Aqui nós temos um lustre, gente, ó. Que ele muda de cor. Tem três cores aqui. Conforme você liga e desliga, ele vai mudando. E agora deixa eu mostrar aqui, gente. Olha o tamanho do guarda-roupa aqui. Três portas, do chão até o teto. Olha o tamanho. Isso aqui é pra não faltar armário. E essa aqui não é a suíte principal ainda. Olha o tamanho aqui, gente, ó. Gaveta das meias. Aqui também, deixa eu abrir isso aqui, ó. Ó, muito espaço tem aqui. O pessoal que vem morar se preocupa com o espaço do guarda-roupa, Fernando. Então, por isso, nos vídeos, a gente tá mostrando detalhe por detalhe dessa parte, né? Aqui, gente, é o banheiro da suíte. Duas cubas, a cuba de casal. Espelho aqui maravilhoso. Piso porcelanato aqui, que imita o branco Paraná. Olha que lindo isso aqui, gente. Aqui é a parte do vaso. E aqui, meu caro, ó, olha só. O box, chuveiro, estilo cascata a gás e uma banheira de hidromassagem. Muito top essa suíte aqui, cara. E sem falar que ela tem vista pro lago, a gente não acabou não mostrando. Agora sim, Fernando, agora vamos mostrar a suíte principal. Aquecedor de piso aqui, ó. Vamos lá, então. Vamos conhecer, então, a nossa suíte principal aqui, gente. Ó, aqui já começa um detalhe, ó. Piso aquecido digital, gente. Olha só que top isso aqui. Aqui para ligar as lâmpadas. Realmente, Diego, essa casa é diferenciada. É top, né? Eu deixei aqui, gente, olha só. Vamos apertar o botão comigo, ó. Vamos lá, no 3, tá? 1, 2, 3. Olha só, tá abrindo ali a nossa... Esse aqui não abriu. Agora sim. Tá abrindo as venezianas ali, então, gente, ó. Olha que vista maravilhosa nós vamos ter pro lago. Você vai estar deitado aqui na sua casa. Essa aqui é a suíte principal, tá, gente? Olha só essa cabeceira aqui, gente. Olha que top isso aqui. Olha que confortável. Ó, e essa aqui, ó. Como você vai comprar, escolheu a casa e seu marido não quiser pagar pra você, você pega, ó. Tem 8 oportunidades de acertar a travesseirada nele. Olha a vista pro lago, gente, ó. Da sua casa. Vou fazer uma simulação. Olha só, gente, ó. Sentadinho, deitado aqui, vendo o lago. Então, a cabeceira aqui, gente, ó. Estofada. E aqui MDF, ó. Que cabe um quadrão maravilhoso aqui. Também dá pra colocar. Deixa eu chegar mais perto aqui da vista. Aqui um painel com televisor já instalado. Duas poltronas aqui, uma mesinha aqui. Olha só, gente, que vista maravilhosa, ó. Tela mosqueteira, ó. Aqui também tem mais um vidro no canto aqui, gente, ó. Poderia ser parede, mas foi vidro, ó. Pra você ficar com essa vista maravilhosa aqui. Deixa eu mostrar aqui agora, falando pra eles, o panorama. E os guarda-roupa que tem aqui, que tem muito espaço aqui. Banheira de vidro tá ali, eu já vou te mostrar. Olha só. 2, 4 portas gigantes, guarda-roupa aqui, gente. Com espelhado, aquele espelho bronze. Que ele é meio transparente um pouco. Deixa eu abrir aqui, ó. Olha o espaço aqui, gente. Maravilhoso, né? Aqui também, gente, ó, deixa eu abrir isso aqui. Ó. Olha só, gente, muito espaço aqui. E aqui tem mais... Vamos botar assim, um puff assim pra você sentar aqui e calçar o sapato, né? É um close aberto praticamente aqui. Agora sim, quero te mostrar e finalizar o vídeo mostrando o banheiro dessa casa maravilhosa. Olha só, gente, isso aqui é marrom imperador. Isso aqui é caríssimo, é um granito mais caro importado. Olha o detalhe aqui, gente, ó, dos espelhos com LED aqui na volta. Cara, me escapou o nome disso aqui. Como é que chama isso aqui na tua casa, Fernando? Duas prateleiras, vamos botar assim. Isso, só prateleira. É, prateleira, né? Vamos dizer assim. Aqui a minha direita, gente, ó. Olha só que bacana isso aqui. Tem um vaso aqui, gente, ó. E essa casa aqui, ó, é muito legal. Se o seu cônjuge faz número 2 e o cheiro não é muito bom, ele fica isolado aqui. Enquanto você fica tomando banho. Enquanto você fica tomando banho lá, ó.
Sabe, olha só que legal, gente, ó. Aqui fecha só a parte do vaso, ó. Toda ela de vidro, ó. Não sei porque fizeram isso. Algumas pessoas que têm claustrofobia, acho que não vão fazer o número 2 aqui. Mas é uma coisa que dá pra mudar, tá, gente? Olha só agora, então, marrom imperador, olha que lindo, ó. E aqui, então, gente, a banheira de hidromassagem. Uma banheira de hidromassagem maravilhosa para duas pessoas. Olha a vista da banheira, cara. Olha que lindo isso aqui. Até a toalha já tá aqui pra você, ó. E ali os dois chuveiros, chuveiro do casal. E você não precisa se preocupar se você não é daqueles que gosta de tomar banho assim, pra todo mundo ver. Tem uma veneziana que se fecha ali automatizada. O pessoal tá colocando ali, tá os fiozinhos, ó. Estão colocando à espera ali, então. Gente, então, a casa tá mostrada, tour tá completo. Nós queremos, então, te agradecer. Esse é o corretor Fernando Pinheiro, né, Fernando? Fernando Pinheiro. E ele tá... Estamos à sua disposição para mostrar a casa. Serão sempre bem-vindos. Exatamente. Então, eu quero agradecer vocês, então. Fernando pode mostrar para vocês, caso vocês queiram. Quero agradecer de coração. Se você viu o vídeo até aqui, muito obrigado. Deus abençoe, dê saúde e paz. Até o próximo vídeo. E quer ver mais detalhe da casa, clica nesse link quadradinho aí que leva pro nosso site. Um abraço, gente. Até mais. Tchau.